Olá, eu sou Jonathan Gabriel, você está no site da Secretaria de Comunicação Social do Governo da Bahia. Pavimentação de ruas e avenidas melhora a infraestrutura urbana de Ilhéus e Itabuna, no sul do estado. As obras vão recuperar as principais ruas e avenidas de Ilhéus e Itabuna. As intervenções fazem parte de um conjunto de obras de infraestrutura na região. Para Itabuna e Ilhéus, basicamente, a conclusão da 415, o governo federal fez o trecho central e eu agora vou pegar as duas pontas, a chegada em Itabuna e aqui do lado de Ilhéus, do Banco da Vitória até Ilhéus. Isso é aproximadamente 7 milhões e 500 mil reais de investimento. E para uma cidade e para outra, eu estou fazendo um convênio através da Conder, aproximadamente entre as duas cidades, 6 milhões, 6 milhões e meio, para os dois prefeitos poderem dar uma melhoria na questão do asfalto da cidade, que eu sei que é sempre um problema, e reconheço que as prefeituras todas têm um aperto orçamentário, que é nosso também, mas de qualquer forma o orçamento do estado sempre é um pouco mais reforçado que das cidades e por isso estou vindo aqui contribuir. As obras terão início imediato com prazo de conclusão de 90 dias em Itabuna e 150 em Ilhéus, melhorando a condição de tráfego e reduzindo os transtornos para a população. Para acabar com os buracos, para ter um refluxo melhor, entendeu? Está precisando tudo, meu irmão. A cidade estava 100% esburacada, 100%, mas eu tenho a impressão que agora, tanto os turistas como os pedestres, como os motoristas vão ficar felizes. Cerca de 1.500 títulos de terra são entregues a moradores do subúrbio ferroviário de Salvador. Moradores dos bairros do Lobato, Alagados e Novos Alagados receberam a documentação definitiva de posse dos imóveis. Agora, os proprietários podem vender, financiar reformas, além de garantir o patrimônio familiar, assegurando direitos de herança. Se eu quiser me mudar para um outro lugar, isso facilita até uma transação que eu possa vir a fazer com essa casa. Vendê-la, né? Ou troca. É um documento que você tem a mais, pois só seu imóvel fica legalizado, isso facilita tudo, né? Até o final do ano, outras escrituras serão entregues na região da Suburbana e Cidade Baixa por meio do Programa de Regularização Fundiária do Governo da Bahia. A previsão é entregar mais de 7 mil títulos de posse até o final do ano. Temos mais 1.000 títulos já prontos, agora estamos registrando esses títulos no cartório, e temos mais 3 mil em realização da junta da documentação, em preparação para o registro no cartório. Então aqui somando todas essas etapas, em torno de 7 mil títulos estarão sendo entregues aqui nessa região. Essa é uma luta de 40 anos aqui, que felizmente a gente conseguiu concluir no nosso governo. E vamos continuar nesse processo de regularização na parceria com o governo federal, que a maioria dessas terras pertencia ao patrimônio da União. Mas eu imagino que cada uma dessas 1.491 famílias hoje se sente seguramente mais inteira, mais cidadã, mais tranquila. O Programa Estadual de Rastreamento do Câncer de Mama atende mais de 380 mulheres em Santa Cruz da Vitória, na região sul. O atendimento na unidade móvel do programa oferece exame gratuito de mamografia, orientação e encaminhamento para tratamento quando necessário. Desde 2011, o serviço itinerante, que permite o diagnóstico precoce do câncer de mama, já atendeu mais de 100 mil mulheres em toda a Bahia. Esse é um programa fundamental para evitar a perda de vida de mulheres, que detectando o câncer de mama mais cedo, é claro que elas podem ter uma cura muito mais efetiva. Então nós estamos rodando a Bahia inteira, fazendo esse exame, porque muito município, as mulheres, as baianas não têm acesso a um serviço como esse, e eu tenho certeza que com isso a gente está contribuindo para a melhoria da saúde de todos. Em média, a unidade faz 140 atendimentos por dia. Em Santa Cruz da Vitória, o rastreamento facilitou a prevenção para mulheres que precisariam viajar a outras cidades e pagar pelo exame. É mais fácil, né? Não precisa a gente deslocar daqui para ir em outra cidade, né? Para nós aqui é muito importante, porque a maioria aqui não tem condições de pagar o exame particular, não é isso? Então, para nós é muito bem-vindo. Voltamos a qualquer momento com uma edição atualizada. Continue navegando em nosso site.